pra você. Confirmado. Ele deve ter encontrado algo interessante. Impossível. Não resta nada. A lua está vazia. Deixaram as ruínas só no osso. Atenção, guardiões do setor. Nossos sensores mostram o satélite bélico em órbita descendente. Defendam e tragam de volta esse recurso valioso. Thank you.
O satélite bélico acaba de cair. As informações contidas nele pertencem a nós. Defenda o satélite, Guardião. Onde foi?
bem atrás de mim. Dá pra sentir. Superfície lunar. Um satélite bélico acaba de cair na sua área. Transmaterializem e protejam a área. Thank you.
tem mais jeito! Tem alguém aí? Responda! Eu morro e morro outra vez. E quando eu volto, eles ainda estão lá.
A corrupção vermicular está grudada na sua bota. Não me provoque.